cidadãos de Hot Wheels City! Turma, chamei vocês aqui por um motivo muito importante. Recebi uma visita surpresa do meu irmão gêmeo idêntico. Turma, esse é o Gary. Empurra aí, Lev. Pode deixar, Gary. Peraí, vocês são gêmeos? Eu sei, não consegue nos distinguir. É como olhar no espelho. Funciona, mano! A gente conseguiu! Tentem adivinhar qual de nós é o Lev. Você. Aquela foi uma tarde tanto. Com certeza...